Beleza, aqui quem fala é o Nerdrock, galera, dessa vez aqui trazendo vocês mais um tutorial aqui de Minecraft Pocket Edition. Sim, galera, hoje eu vou ensinar vocês a colocar skin. Como vocês podem ver, tá aqui em Steve, tem muita gente que não sabe colocar skin. Aí, se vocês gostou da ideia, deixe seu like e inscreva-se no canal para ajudar nós aí. Bom, tá aqui sem skin, agora eu vou mostrar lá passo a passo como é que você coloca a skin aqui, do estilo que vocês querem, beleza? Posso contar com vocês, então bora pro vídeo. Galera, o nome do site chama Nova Skin. Eu vou deixar o link na descrição do vídeo. Já dá pra ver que esse site é skin. Você pode baixar a skin. E aqui a skin do Authentic. Vou botar aqui na skin do Authentic. Eu vou te explicar como é que baixa. Beleza, ele carregou aqui, tá vendo que é a skin do Authentic, foi no ouvido dele. E aqui pra vocês baixarem, se vocês quiserem também, vocês podem estar editando a skin do jeito que vocês quiserem, aqui nesse negócio aqui, mas eu não vou editar, vocês vão apertar aqui, download. Aí quando vocês apertarem download, vai estar lá na sua galeria, na pasta download. Aí depois você vai entrar no seu Minecraft pra exportar a skin. Beleza, galera, vocês vão aqui em perfil. Aí vocês vão aqui em editar personagem. Vou carregar aqui um lugar aqui, aí vocês vão vir nesse segundo aqui, eles vão colocar aqui. Nesse negócio aqui, nesse primeiro, aí vai ter importar. Como a minha skin já tá aqui, a skin que eu uso pra jogar, vocês vão escolher uma nova capa, porque aí vai pra sua galeria, essa parte de download, aí vai ter lá a sua skin, de boa. Eu já coloquei minha skin aqui, que eu baixei lá, editei ela pra ficar um pouco mais legal. Bom, galera, foi esse o vídeo. Espero que você gostou, deixe seu like, inscreva-se no canal, divulgue esse vídeo para seus amigos para conhecer o canal. Valeu, falou, fui, até o próximo vídeo. Fui!